pra sua noiva contando a saudade que sentia. Como era examinada toda carta que saía, mandava boas notícias e a verdade não dizia. Um dia chegou uma carta, estava escrito: Lourdinha, eu estou bem de saúde e quando ler estas linhas, por não ter outro presente junto com esta cartinha, tire o selo desta carta e guarde por lembrança minha. Tirou o selo e por baixo com sangue viu assinado: estou sem as duas pernas no hospital internado. Lourdinha foi na capela rezar pro seu bem amado, pra que Deus mandasse ele, mesmo que fosse aleijado. E quando a segunda carta que a Lourdinha recebeu, tirou o selo depressa, com espanto percebeu. Embaixo não tinha nada, rasgou o envelope e leu: que no hospital de guerra o seu amado morreu. Ficou doente, pouco tempo mais durou. Dois selos tão pequeninos destruiu tão grande amor. O primeiro trouxe o sangue com quem seu noivo assinou. O derradeiro envelope foi amor.